Copa do Brasil 2021, jogo Vasco e Goiás pela terceira fase, o jogo de ida na casa do Vascão da Gama São Januário, e deu Goiás. Goiás 1-0, gol do Fábio Sanches, hein? Goiás jogou melhor, mereceu, né? Mas Vasco, quem diria Vasco, Abel, Germancano, e daqui a pouco tá entrando é por um cano, né? Sei não, Vasco, e... Bem, com essa derrota, quem abre vantagem para passar de fase é o Goiás. O jogo da volta vai ser na casa do Goiás. Bem, o gol foi marcado por Fábio Sanches. O Goiás conquistou essa vitória importante em São Januário e fica apenas ao empate da classificação para a próxima fase aí da Copa do Brasil, né? E teve protesto. Ah, a torcida do Vasco não parou. Protesto contra tudo, contra todos, contra Bel. Teve briga entre torcedores vascaínos, ou seja, estava tudo normal no Vasco, ok? Estava normal. O jogo foi normal. Isso no Vasco é normal. Bom, principalmente ultimamente. O Goiás saiu na frente do Vasco por uma briga na próxima fase, a quarta fase da Copa do Brasil, ao derrotar na noite de quinta-feira o Vascão da Gama em seus domínios por 1-0. Gol aí do Fábio Sanches no fim do primeiro tempo, né? Agora a vantagem do Goiás é que está a um empate da classificação. Ao Vasco resta ganhar por diferença maior de um gol. Se ganhar por diferença apenas de um gol, não existe o gol qualificado fora. Então vai para os pênaltis. Se ele ganhar por 2-1, 3-2... penalidades máxima direto. Agora, se ganhar por 2 gols de diferença, a vaga é do Vascão, ok? Goiás, justiça seja feita, jogou melhor, ok? Mereceu ganhar, né? Não importa que foi na casa do Vasco, analisando o jogo, ele jogou melhor. Então, a justiça foi feita, foi o que foi apresentado em campo, né? Goiás mereceu a vitória. Desde o início, o Goiás mostrou-se mais organizado, levou mais perigo ao gol, aí defendido por Fernando Miguel. Queco de bicicleta quase fez um golaço no início da partida aí. Bem, além do argentino Vitor Andrade, que fez uma grande partida também, né? Destaque maior para o setor, justamente o defensivo. O setor que estava segurando ali, não ser vazada. O setor defensivo do time goiano aí, que se saiu muito bem nesta partida aí, envolvendo o Vasco da Gama. Bem, e como virou costume, né, desta temporada para o Vasco? Ah, o Vasco jogou mal, ficou devendo uma boa participação na sua casa, torcedores vaiando o time, torcedores vaiando Abel, pedindo cabeça de medos de jogador, pedindo cabeça de Abel, briga na arquibancada, tudo normal no Vasco nesse jogo contra o Goiás, ok? Bem, as chances que assustaram o goleiro Tadeu aí foram mais por insistências, né, e vontade do que propriamente por méritos do Vasco. Um Vasco desorganizado, né, um Vasco sem querer ganhar e sem querer jogar, porque estava desorganizado, nem jogando estava. O time do Abelão aí teve, com isso, poucas oportunidades de gols. Sem organização, não conseguia armar suas jogadas. Na melhor chance, o Cano, né, balançou as redes, mas o árbitro o anulou porque o gol, ele empurrou a bola aí com um braço, então foi anulado corretamente. Ele vibrou, mas não valeu o gol, né? O Cano jogou mal, ou seja, o Vasco todo ficou devendo nessa partida, né? O Vasco, a torcida do Vasco fez a parte dela, foi ao estádio, incentivou até a hora que pôde. Quando viu que o negócio estava feio, começa a vaiar, começa a pupar, começa a xingar, começa a gritar. Sem violência, beleza, né? Não adianta violência, aí faz parte do torcedor querer xingar, ok, tá lá para isso, tem que cobrar, tem que ir na sede no dia seguinte, tem que cobrar dos jogadores, da diretoria. Isso sem violência, ok, faixa de protesto, não tem problema, ok? A violência é que é inadmissível em pleno século XXI acontecer isso dentro do campo. Como houve briga entre torcedores do próprio Vasco aí no São Januário, né? Ou seja, na reta final da partida, já perto dos acréscimos aí do segundo tempo, uma grande briga, né, entre os torcedores vascaínos atrás do gol do Goiás. Aí teve correria, confusão, aquilo tudo, né? Com o fim, foi controlada a situação, mas teve os protestos, né? A torcida grita, principalmente contra o Abelão, o técnico Abel Braga aí, o presidente Alexandre Campeiro, queremos time, time sem vergonha. Não bem isso, né? Falando palavras difíceis de ser explicadas e ser faladas aqui no vídeo do YouTube, né? Mas fazendo a parte dela, mas sem violência, pelo menos isso, né? É, né? Agora o Goiás e Vasco vão se enfrentar pela volta, o jogo da volta, quarta-feira da semana que vem,
A princípio, ainda não foi remarcada essa data, porque o coronavírus está atacando o futebol nacional. As rodadas de Rio e São Paulo já estão suspensas. Aliás, já estão suspensas esse final de semana com presença do público. Vai ser somente com presença do time, não vai ter público, ou seja, portão fechados, confirmado pela CBF, todas as rodadas desse final de semana do Paulista e do Carioca. As próximas rodadas estão analisando. E outras federações do Brasil já estão tomando as medidas solicitadas pelo Ministério da Saúde em ou cancelar, ou adiar, ou fazer jogo com portões fechados, sem torcida, sem aglomeração, ok? Então, provavelmente, o jogo da volta, que está marcado para quarta-feira, dia 18, no Estádio Olímpico, às 21h30, com essa situação do coronavírus, pode ser que seja postergada mais à frente, né? Ou seja, viver sem futebol, todo mundo vive. Agora, viver sem a saúde, por causa do coronavírus, aí também é demais, né? Se tiver que sacrificar futebol, se tiver que parar campeonato, se não parar tudo, não ter mais campeonato em lugar nenhum, ninguém vai morrer por causa disso. Agora, se não tomar atitude contra o coronavírus, muitos poderão morrer, ok? A notícia aparece aqui, eu mando de volta para vocês aí. Valeu, galera!